Ele vai ganhar tudo. Ele vai ganhar tudo. Ele vai ganhar tudo. Olha o que eu estou gritando agora. Olha aqui. É tolda, Nietzsche. Nietzsche tolda. Já é tolu, Nietzsche já. Nietzsche já. Hello. Mobile Lily, I like it. Mobile. Camera, mobile. Mobile. Password. Do you ever have a mobile?